E pronto. E é isso. É isso, estamos a ir para o carro. Uma chuva fantástica. E não tenho mais nada para dizer. Estou muito triste. Não vi meninas que queria ver. Queria ver muito a Cristiana Machado e a Neuza Mariano. E a Neuza Mariano não conseguiu vir. E a Cristiana Machado também ainda não conseguiu vir, mas vem. E fiquei muito triste por isso. Mas pronto, correu tudo muito bem. E espero que tenham gostado.